Vai ajudar? Não dá isso. Super promoção. Leve uma bandeja com 30 ovos a partir de R$9,00. Também temos ovos brancos, vermelhos e de codorna. Todos fresquinhos, direto da granja para o consumidor. Besta, besta. Eu não sei o que tem agora. Eu mesmo sei. Eu sou com você. Provoquei, homem. Isso aí.